Olá, meus amores. E aí, tudo bem com vocês? Nossos quartos anos, queridos e amados quartos anos da cidade de Feira de Santana, é com enorme alegria que a gente recebe vocês aqui mais uma vez no nosso canal para mais um momento de muito aprendizado. Eu sou a professora Mirth e hoje nós teremos aula de linguagem. Vamos à aula? Na aula de hoje, nós vamos observar e desenhar. Então, observando e desenhando. E para começar, a Pró trouxe aqui uma música para vocês. Vamos lá? A cura chega nos meandros dos encantos e faz secar cada gotinha de pranto. A cura chega nos meandros dos encantos e faz secar cada gotinha de pranto. Faz florescer o amor desabrochar. Espere calma, beija-flor tá pra chegar. Escute o canto dos passarinhos, tem canarinho, tem sabiá. Dentro de si tem muita floresta e tem riacho pra refrescar. Dentro de si tem muita floresta e tem riacho pra refrescar. O homem é semeador afortunado, seu coração é grão que foi bem semeado. O homem é semeador afortunado, seu coração é grão que foi bem semeado. Vindo que a terra é boa é semear, que a sementinha já começa a germinar. Cada semente guarda a esperança de muitas matas de grande força. A natureza é uma ciranda e tudo canta e tudo dança. A natureza é uma ciranda e tudo canta e tudo dança. Quando o sol toca, vai dançando o girassol. Você e o universo é um verso só. Quando o sol toca, vai dançando o girassol. Você e o universo é um verso só. É ver o outro em si e celebrar. Sendo criança com vontade de brincar. E todos vão se interagindo, e a aquarela se colorindo. A existência é um labirinto, e a saída é o infinito. A existência é um labirinto, e a saída é o infinito. Espere calmo, beija-flor tá pra chegar. Hoje vamos falar sobre natureza e vamos expressá-la através da arte. Essa própria imagem que tem aqui para vocês, vocês já viram, né? Utilizando aí as folhas, né, são elementos que fazem parte da natureza, foi construído aí um animal, que é um ratinho. E hoje nós vamos falar sobre isso, sobre natureza e sobre essa forma, né, de se expressar essa natureza a partir aí da arte. Mas o que que é natureza? Vamos tentar entender primeiro o que que é natureza. Quando a gente fala de natureza, a gente lembra logo do verde. Mas a natureza, ela vai muito mais, tem um significado muito mais amplo do que o próprio verde.
a natureza, no sentido mais amplo, ela vai equivaler ao mundo natural, vai envolver aí o mundo físico e o mundo material. Quanto vale a natureza? Será que a gente poderia quantificar o valor da natureza, dar um valor para a natureza? A natureza não tem como a gente dar esse valor, quanto ela vale em relação a dinheiro. Por quê? Porque a natureza é que nos fornece a própria vida, né? A água vem aí a partir da natureza, o nosso alimento vem aí a partir da natureza. Nós surgimos mediante aí a presença dessa natureza, a partir dessa interação com essa natureza que a gente se desenvolve. Então, não tem como a gente dar um valor em relação a dinheiro para essa natureza, né? A natureza fala? Será que essa natureza fala? A natureza, ela fala sim. Só que ela não fala em relação à questão da fonética, né? De sair esses sons, esses pronúncios que a gente faz, né? Eles são de palavras, né? Com significado. Mas a natureza, ela fala de outras formas. Ela reage conforme as nossas ações sobre ela, né? Por isso que a gente diz que a natureza fala. Ela fala sim. Quando a gente age de forma errada com a natureza, quando a gente desmata, quando a gente polui, ela dá uma resposta para a gente aí através da falta, né? Que ela desempenha, faz para a gente, né? Devido ao seu papel que não está mais sendo executado devido à ação humana, né? Como é que a natureza, ela fala com a gente? O próprio aquecimento global é uma forma de resposta da própria natureza, né? É provocado aí pela emissão de gases poluentes, né? Pelo homem, através principalmente de descargas, dos carros, através da falta de catalisadores também aí nas indústrias, através da retirada das árvores, sabendo que as árvores, elas produzem o oxigênio para a gente, né? Então, a natureza, ela fala sim com a gente, só que ela fala a partir de quê, gente? De ações, né? As nossas ações fazem que ela dê esse retorno para a gente através dos problemas que são causados devido ao maltratar, né, da natureza. É triste pensar que a natureza fala e que o gênero humano não ouve. Vitor Hugo. Algumas artes usando a natureza. Vamos conhecê-la. Aqui nós temos uma arte de Rodrigo Bueno, ele que é um artista à frente do ateliê Mata Dentro, um galpão no bairro paulistano, na Lapa, onde ele articula diversos processos criativos que recuperam resíduos da cidade, transformando em ambientes, encontros, culturas e jardins que falam da continuidade da vida e da cultura em constante movimento. Observe aí que ele criou um cenário utilizando aí provavelmente móveis que seriam jogados no lixo, né? Ele utilizou aqui uma cadeira e a partir dessa cadeira ele fez uma arte utilizando a própria natureza. Então ele cria aí cenários, né? Tem Benedito Calixto, né, que é um pintor brasileiro, fez uma homenagem à floresta, retratando aqui o padre jesuíta, né, José de Anchieta, rezando e abençoando a floresta. Aqui, essa imagem aqui que foi feita por esse pintor, ela foi utilizada como ilustração do livro Anchieta Evangelizando nas Selvas, do poeta brasileiro Fagundes Varela. Deixa a quadra mais antiga que rezam os pergaminhos, cantam a mesma cantiga na floresta os passarinhos. Fagundes Varela. E aqui nós temos mais algumas obras de artes que retratam aí a natureza. Temos aqui um quadro que foi feito pelo pintor brasileiro Antônio Parreiras, que se chama Sertaneja. Aqui nós temos outro quadro feito pelo mesmo pintor, Terra Natal. Observem só os traços, né? O que que ele tenta representar a partir dessas obras de artes. Temos aqui também Floresta, de Tarsila do Amaral, que é uma pintora brasileira também, onde ela, a partir de sua arte,
e representar aí a natureza. Aqui temos mais uma obra de Tarsila do Amaral, Cartão Postal, onde a gente pode ver aí a natureza sendo representada novamente, né? Onde nós temos a presença dos coqueiros, dos cactos, né? E a gente já sabe que se trata aqui do bioma caatinga. Aqui nós temos um macaquinho, né? Na árvore. Então, ela tentou representar aí a natureza. A representação da natureza não acontece somente a partir de pintura, não. Ela pode vir a partir de escultura e a própria fotografia também é uma forma de representar a natureza e é uma forma artística. O fotógrafo, de certa forma, ele promove a arte a partir de suas fotos. Então, aqui nós temos uma fotografia aí da floresta amazônica. Temos aqui outra fotografia que representa aí, a floresta amazônica. Mais uma vez, uma fotografia que representa aí, a queimada, o desmatamento, né, que é feito aí na floresta amazônica. Se você tem metas para um ano, plante arroz. Se você tem meta para 10 anos, plante uma árvore. Se você tem meta para 100 anos, eduque uma criança. E se você tem metas para 1000 anos, então preserve o meio ambiente. Aí, um texto feito por Confúcio, né? E aqui nós temos mais obras de arte. Aqui foi feita pela pintora Denise, que foi feita a partir da acrílica sem papel, né? E o nome dessa obra de arte é Povo. Uma obra feita em 2001. A mesma pintora, ela fez aí Riacho do Outono, que é essa imagem representada aí ao lado, né? Observem só esses outros tipos de arte, geralmente por pessoas, né, que gostam de pichação, né? Outros utilizam a própria pintura a partir aí do pincel. E com isso eles vão fazendo obras nas cidades, espalhadas por aí. Olha que legal essa obra de arte aí a partir da natureza. Utilizou a própria planta, né, a árvore, para ser o cabelo da moça que foi pintada. Então é uma forma de arte utilizando a natureza? É sim. Olha só que legal. Tudo utilizando aqui a natureza, né? Para complementar aí, fica uma arte exuberante, maravilhosa. Olha que obra de arte linda. Olha que legal, gente. Muito legal, né? Tudo isso aqui utilizando a própria natureza. E eu trouxe aqui para vocês um artista da minha terra, lá de São Félix do Curibe, né? Próximo aí a Santa Maria da Vitória, Chico Maleiro, que é um artista muito, muito bom. Ele já tem algumas reportagens aí pela internet, né? E eu trouxe um trechinho aqui para falar sobre a arte de Chico Maleiro, onde ele utiliza coisas da própria natureza para fazer as suas esculturas. E ou utiliza aí também materiais, ele recicla, utilizando esses materiais que não são mais utilizados, se torna aí uma obra de arte a partir de suas mãos. E ele tenta trazer a natureza para a sua própria casa. Hoje a casa dele é cheia de obras artísticas, né? Desse Chico Maleiro, né? Que é um artista muito, muito conhecido lá em toda a região. E eu vou trazer um pouquinho aqui da história dele para vocês. Vamos ver? A arte começou na minha vida ainda quando criança. Eu tive sorte de ser criado dentro de um ateliê. Meu pai era um grande artista. E aí, assim como eu fui crescido dentro, com grande habilidade também com a madeira, na criação de escultura, de instrumentos musicais. Todas as minhas obras
ela vem por necessidade. Eu comecei ajudando meu pai. Trabalhar com arte é uma coisa muito prazerosa. E eu ainda venho de uma geração. Então eu tô levando à frente esse legado. Eu sou Chico Maleiro. E eu sou Ícaro Maleiro. Artista de São Félix do Coribe. Minha vida é minha arte. Então, gente, vocês conheceram aí um pouquinho aí sobre Chico Maleiro. Na verdade, tem entrevistas maiores, porém, por questões de direitos autorais, a gente não pôde colocar aqui para vocês assistirem. Mas pesquisando aí no YouTube, vocês, Chico Maleiro, vocês vão encontrar várias reportagens falando sobre ele, vão conhecer mais profundamente aí a casa dele. Inclusive, tem até uma das filmagens que é com Célio Costa, né? Que é um cantor e também ele pertence lá à nossa região, ele nasceu lá. E aí vocês vão conhecer um pouquinho das obras de arte dele, que representa cada uma delas para eles. E eu trouxe aqui para vocês algumas das imagens que foram obras de arte feitas por esse artista, certo? Aqui nós temos um dragão, né? Que foi feito por ele utilizando aí materiais recicláveis, né? Peças de moto, peças de carro, dentre várias outras peças. Tudo isso aqui a partir de reciclagem. Essa aqui é outra escultura que ele fez na casa dele, onde essa obra ela fica lá no quintal e ela tem essa lamparina aqui, onde ela é acesa mesmo, né? Serve para iluminar o local. Tudo a partir da obra de arte. Aqui nós temos ó, a entrada da casa dele, logo lá dentro, né, assim, na parte da entrada. Ele sempre trazendo a natureza aí para dentro de casa. Aqui mais uma obra de arte dele. Ele gosta muito dessa questão da paisagem rural, da própria natureza, faz esculturas de animais, né, para colocar ali, espalhados ali pelo seu quintal. E dentro da própria casa também tem outras esculturas também que representam aí a natureza. Eu trouxe Chico Maleiro para vocês hoje conhecerem um pouquinho dele, porque ele retrata a natureza. Ele, e como a gente vai falar, está falando, né, sobre a questão de observando e desenhando a própria natureza, ele representa muito isso que a gente vai fazer, porém ele faz a partir de escultura e vocês vão fazer a partir do desenho, tá? Agora é com vocês. Vocês deverão observar a natureza e produzir um desenho que represente essa natureza, utilizando o seu caderno de desenho. E depois de produzido, vocês deverão fazer uma poesia sobre a sua arte. Ah, Pro, mas como é que eu faço uma poesia? Eu trouxe aqui para vocês um videozinho para vocês entenderem mais sobre poemas e poesia, certo? Vamos ouvir? Oi, tudo bem com você? Nessa videoaula, a gente vai falar de poemas, rimas e aliterações. A gente vai ver que nós usamos rimas e aliterações quando escrevemos poemas. Isso é muito comum também em música, porque nos ajuda a criar uma sonoridade, um ritmo específico e também deixar a música mais bonita. A gente consegue perceber as rimas e as aliterações nos poemas quando a gente encontra semelhanças sonoras entre uma palavra e outra. Bom, as rimas são repetições de sons parecidos no final das palavras, como, por exemplo, com as palavras estremece e merece. Essas duas palavras, se colocadas numa música ou se colocadas em um poema, a gente vai perceber que existe uma rima entre elas, por conta do final da palavra. As duas terminam com a sílaba C e o som S, em estremece e merece. Elas se parecem no final. Ou senão da palavra dentro e da palavra centro, que são praticamente iguais, mudando apenas a primeira letra. Dentro, centro. Viu? São palavras parecidas no som, e, nesse caso, muito parecidas também na escrita. Bom, já as aliterações são sons
semelhantes no início da palavra. Elas também ajudam, junto das rimas, a compor o ritmo e a sonoridade das músicas e dos poemas. Por exemplo, com as palavras palmeiras e palmas. É fácil perceber que elas duas começam quase iguais, com a sílaba pau, criando assim a proximidade, a semelhança sonora entre as duas palavras, ou seja, a proximidade, tanto na escrita, mas principalmente, se for uma música, na voz, na hora de pronunciar. Para esse vídeo, eu trouxe um poema do escritor Paulo Leminski, um escritor brasileiro. Esse poema, ele é bem curtinho mesmo, possui só 3 versos em uma única estrofe. Porém, ainda assim, é fácil encontrar nele as rimas e as aliterações que criam a sua sonoridade e que dão beleza a esse poema. O poema é o seguinte: a palmeira estremece, palmas para ela, que ela merece. Viu? Conseguiu perceber as rimas e as aliterações que existem nesse poema? Talvez tenha ficado um pouco mais fácil por já termos visto algumas das palavras que aparecem nesse poema anteriormente no vídeo. Na primeira linha, nós temos a palavra palmeira e a palavra estremece. Na segunda, a palavra palmas, com uma aliteração, cria uma semelhança sonora com a palavra palmeira. Logo em seguida, também na segunda linha, a gente tem a palavra ela, que na terceira linha reaparece, criando de novo uma rima. É a mesma palavra, mas ainda assim cria uma semelhança sonora que ajuda na construção da beleza do poema. Por fim, nós temos a palavra merece, que rima com a última palavra da primeira linha, a palavra estremece. Percebeu as aliterações e as rimas que tem nesse poema? Bom, nesse vídeo, a gente falou de poemas, de rimas e de aliterações. A gente viu que aliterações são semelhanças sonoras que aparecem no começo de palavras e que rimas são semelhanças sonoras que aparecem no final da palavra. Essas duas características de poemas ou de músicas são bastante importantes, às vezes, se quisermos dar uma sonoridade e criar uma beleza para o poema. Uma outra coisa interessante e importante para essa aula é que a gente saiba que um poema é um gênero literário, um tipo de arte bastante antigo, que existe desde a Grécia Antiga, há milênios atrás, e que até hoje existe e aparece em músicas e em livros. Os poemas são um formato de arte em que um escritor, seja qualquer pessoa, pode expressar suas sensações, suas emoções, seus sentimentos, ou de algo que lhe aconteceu, por exemplo. Bom, eu vou ficando por aqui. Espero que você tenha entendido essa aula, entendido em que consiste uma aliteração e uma rima, e entendido também o que é um poema. A gente se encontra numa próxima aula. Até lá e bons estudos! Aqui a gente pôde compreender um pouquinho aí sobre a questão da poesia, né, dos poemas, aí onde nós temos as aliterações e as rimas no final das palavras, elas são iguais, e as aliterações no início da palavra é que é igual, certo? Mas o que é poesia? A poesia é um texto poético, geralmente em verso, que faz parte do gênero literário denominado lírico, né? Fala sobre sentimentos, geralmente, né? A gente fala eu lírico. Ela combina palavras, significados e qualidades estéticas. E assim nós temos a estrutura de uma poesia. Geralmente nós temos o título, temos versos, cada linha do poema representa um verso e cada 4 versos vai indicar aí uma estrofe, certo? Então nós temos aqui um exemplo de rimas, aqui embaixo, por exemplo. Com um sorriso teu fez o luar, que é sorriso de noite ao viadante, e eu que andava pelo mundo errante, já não ando perdido em alto mar. Então, luar vai rimar com mar, e viadante vai rimar com errante, né? O que que é rima? Na rima, há uma semelhança entre a fonética final da palavra. O ar, tá vendo? Mar, ar. Viadante, ante. Errante, ante. Então, nós temos aqui uma rima final
em viadante errante, que é o ante, e uma rima final aqui em luar e mar, que seria o ar, certo? Gonçalves Dias, canção de exílio, né? Do exílio. Minha terra tem palmeiras onde canta o sabiá. As aves que aqui gorjeiam, não gorjeiam como lá. Nosso céu tem mais estrelas, nossas barras têm mais flores, nossos bosques têm mais vida, nossa vida mais harmonia. Pense mar sozinho à noite, mas prazer encontra o ar. Minha terra tem palmeiras onde canta o sabiá. Minha terra tem primores, que tais não encontra o cá. Em cismar sozinho à noite, mais prazer encontro lá. Minha terra tem palmeiras, onde canta o sabiá. Não permita, Deus, que eu morra, sem que eu volte para lá. Sem que desfrute os primores, que não encontro por cá. Sem que ainda viste as palmeiras, onde canta o sabiá. Aqui nós temos um poema de Gonçalves Dias, né? Antônio Gonçalves Dias, canção do exílio, que fala sobre a natureza. E o que, que vocês vão fazer? Vocês vão pegar o caderno de desenho de vocês, fazer um desenho que represente a natureza, fazer um passeio aí pelo quintal, ou quem tiver aí morar no distrito, né? Onde nós temos aí as roças, que é bastante legal para vocês fazerem uma visitinha antes, para poder se inspirar e fazer aí o seu desenho. E após fazer o desenho, vocês vão fazer um poema sobre o seu desenho, certo? Então, peguem aí o bloco de atividade de vocês, orientações do aluno aí, que foi feito pelo professor de vocês, certo? Façam essas atividades direitinho, com muito cuidado, cuidado aí com a ortografia. Se preciso for, peguem algumas palavras aí que rimam, façam uma listagem aí para que vocês possam utilizar na produção do seu poema, certo? A nossa aula ela vai ficando por aqui, aula de linguagens, mas daqui a pouquinho a Pro volta com mais uma aula. Beijinho no coração de cada um de vocês e até já. Tchau, tchau.